is growing deep inside. Hand to mouth, I seek a whispers of. Estamos aqui direto na Venturini, a Venturini que vocês veem toda semana, que é craque num capitonê, que restaura todos os seus móveis, que faz estofados maravilhosos, sob medida, personalizados. E hoje eu e a Joyce temos uma novidade especial para vocês. Não? É um presente, né, Joyce? Isso aí. Olha aqui atrás de mim, ó. Promoção. Tem algumas peças selecionadas, como essas poltronas aqui, maravilhosas, que nós estamos sentadas, que são peças à pronta entrega e que estão em promoção aqui na Venturini. E tem outras peças também em promoção. O que, que nós temos mais? Temos Luiz 15, temos as Berger também. Ah, tem Berger em promoção tem também? Promoção da Berger também. Tudo à pronta entrega? Tudo à pronta entrega. Tá, e essa promoção, Joyce, a pessoa pode parcelar, é à vista, como é que funciona? Pode parcelar sim no cartão. Pode parcelar no cartão em quantas vezes? Em 5 vezes. 5 vezes, gente, é a hora de chegar e arrumar a casa para final de ano e ainda com um preço, além de um preço bom, a gente leva muita qualidade para casa, não é, Joyce? Então, tudo que tá aqui, gostou disso aqui, pode botar no caminhão e entregar. Vocês têm também o caminhão que entrega, a pessoa não precisa pagar frete, não é? Já é só ela vir aqui e escolher. Só escolher. Não, gente, olhem que oportunidade. Eu vou pedir pra Joyce levantar pra gente mostrar bem o que é o gabarito dessa poltrona. Não é? Ela é uma poltrona lindíssima, grande, confortável, ó. Olha aqui, super confortável. E que dá aquela requintada na casa, não é, Joyce? Ah, sim. Vamos convidar todo mundo, ainda tem espaço para fazer coisas novas para o final de ano, tem, não é? Espaço. E a gente espera todo mundo aqui na Venturini, que fica na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama, do lado direito de quem desce a Miguel Tostes. Mas se você não puder vir até aqui, a Joyce vai até você. E além de todos esses móveis, a pronta entrega, a Venturini pode fazer sob medida, pode reformar o seu e ainda tem algumas peças de antiguidades. Então, ó, não deixe para depois, deixa a casa bonita agora.